fazes um sinal e é intento, é para eu ligar esta máquina, não é? Exato. E agora, um, dois, já me ouve. Espera, micro. Temos aí micro? Temos, sim, senhor. Não, faz um bocado mais, percebe-se aqui as cordas vocais. Ah, pronto, muito bem. Ora então, dizia eu que, boa noite, e é com grato prazer que aqui estou de novo convosco, porque me sinto muito bem, sinto-me em casa com a energia que aqui se percebe. Mas por um lado, sinto reconhecido e sinto muito contente de aqui estar convosco. Também, por outro lado, vos devo confessar que sinto cada vez mais responsabilidade nestes momentos que partilho convosco. Porquê? Porque o meu nosso amigo Tó deposita em mim uma credibilidade que é, para mim, um desafio, e cada como um desafio, de poder explicar-vos, trazer um pouco que sei sobre isto, mas reparar, eu como... É prática e é a natureza da ciência espírita, ela não detém a verdade de nada, tem apenas o conhecimento do homem, do seu progresso para a perfeição moral que o Criador a todos votou. Portanto, eu também não tenho, e por isso mesmo também quero muito aprender convosco. Num primeiro momento falarei eu, farão um favor de me escutarem. Num segundo momento estarei à vossa disposição para enfrentar qualquer pergunta relacionada com a palestra de hoje ou qualquer pergunta relacionada sobre o Espiritismo. Aqui eu tentarei responder da melhor maneira, senão o nosso amigo António também me ajuda de certeza. Bom, meus amigos, o que eu vos trago hoje é exatamente isto, que ali está a Evangelho segundo o Espiritismo, que é a terceira obra da codificação, a terceira obra da codificação básica. Foi a terceira obra que foi escrita pelo codificador, Allan Kardec. Allan Kardec, como vocês se recordarão... Oi, eu gostava que isto não fosse tão depressa. Pois é esta. Uou, vamos lá ver se ela está lisa. Desculpai lá. Às vezes... se a gente consegue de outra maneira, vamos enganá-lo de outra maneira, assim, andando assim para trás, para trás. Sou bem, abalado. Não, não, mas será inabalado é o seguinte, calma. Por enquanto, andemos para trás. Isto não vai de uma maneira, vai de outra, não é? Quer dizer, isto também tem um efeito correto, vocês ficam já a ver mais ou menos para onde é que eu vou. Bem, íamos falando que, sobre esta obra, eu vou elaborar a minha conversa convosco, segundo este objeto, vamos começar por recordar um breve resumo da biografia do codificador. Para aqueles que tiveram a oportunidade de me ouvir falar aqui antes, nas palestras anteriores, é a mesma. Mas para aqueles que é a primeira vez que vêm ou que nos acompanham pela internet, é sempre bom recordar um pouco da história do codificador. Oi, não me enganei, hein? Imitação do Evangelho. Quis mesmo escrever isto. Isto tem uma razão. Esta obra, hoje chama-se Evangelho segundo o Espiritismo. Mas ela nasceu com este nome, já vamos ver porquê, e é por isso que ali está. E porquê é que nasceu a imitação do Evangelho? Depois vamos ver as questões relacionadas à sua publicação e à sua edição. Também se esta obra tem uma característica muito interessante, é a única que mudou de nome. O conteúdo é praticamente o mesmo, desde a primeira edição à terceira. Terceira porque as que temos aí hoje se baseiam na terceira. E é nessa edição que há a mudança de imitação do Evangelho para Evangelho segundo o Espiritismo. O conteúdo tem algumas alterações que a gente vai ver entre a primeira e a segunda e a terceira e iremos acompanhar. É disto que vamos tratar quando falarmos neste assunto. Depois vamos olhar para a estrutura do livro, olhar para ela, perceber o que é que este livro nos traz. Terminaremos com uma relação relacionando este livro com a obra básica e antecipando as outras palestras que nós iremos fazer, uma vez que vamos completar neste ciclo todas as obras que constituem a codificação básica, que, como sabem, são cinco. Vamos na terceira, o Evangelho, mas depois ainda nos falta o céu e o inferno, e falta-nos a Gênesis.
para completar isto. Muito bem, então comecemos ali pela lua biografia do codificador. E por um quilom de amizade vai, que mais tarde viria adotar o pseudônimo de Allan Kardec, nasceu na cidade de Lyon, na França, no dia 3 de outubro de 1804. Com a idade de 10 anos, seus pais me enviaram para estudar em Yverdon, na Suíça, onde se localizava um dos institutos de ensino mais famosos e respeitados em toda a Europa. Fundado pelo educador suíço Johann Pestalozzi, o instituto era uma espécie de escola modelo, admirada pela aristocracia. Altas personalidades políticas, científicas, literárias e filantrópicas. Depois de haver concluído seus estudos em Yverdon, Rival tornou-se conceituado mestre, não só em letras, como em ciências. Distinguindo-se também como notável pedagogo, publicou diversos livros didáticos e contribuiu com planos e métodos para a reforma do ensino francês. Esta longa experiência pedagógica habilitou o professor Rival para outra tarefa, a codificação do Espiritismo. Aos 65 anos incompletos, vitimado por um aneurisma, Allan Kardec faleceu em sua casa enquanto trabalhava. Isto é um pequeno resumo da biografia do codificador. Portanto, e agora, porquê? Porquê a imitação do Evangelho? Foi assim que a primeira publicação desta obra chamava-se Publicação do Evangelho. Porquê? Vamos olhar para o prefácio para que nós conhecemos. Em matérias contidas do Evangelho, em 5 partes. Primeiro, os atos comuns da vida do Cristo. 2, os milagres. 3, as profecias. 4, as palavras que serviram para o estabelecimento dos dogmas da Igreja. 5, o ensino moral. Se as 4 primeiras partes têm sido objeto de discussões, a última permanece inatacada. Diante desse código divino, a própria incredulidade se curva. É o terreno em que todos os cultos podem encontrar-se, a bandeira sobre a qual todos podem abrigar-se, por mais diferentes que sejam as suas crenças. Porque nunca foi objeto de disputas religiosas, sempre e por toda parte provocadas pelos dogmas. Se o discutissem, as seitas teriam nele encontrado a sua própria condenação, porque a maioria delas se apegaram mais à parte mística do que à parte moral, que exige a reforma de cada um. Para os homens, em particular, é uma regra de conduta que abrange todas as circunstâncias da vida privada e pública, o princípio de todas as relações sociais fundadas na mais rigorosa justiça. É, por fim, e acima de tudo, o caminho infalível da felicidade a conquistar, uma ponta do véu erguida sobre a vida futura. É essa parte que constitui o objeto exclusivo desta obra. Portanto, estamos a ver que esta obra sincera, nas 3 vertentes que tem a natureza desta filosofia de base científica e que se diz também de consequências ético-morais, portanto, a investigação que o Espiritismo faz a nível filosófico e da demonstração que consegue fazer de alguns fenómenos daquilo que justifica filosoficamente, retira ilações, retira orientações para a conduta do homem. Esta obra insere-se exatamente nestas consequências ético-morais, justificadas o que é o bem proceder e porquê e o que é não é. Portanto, é nesta área que se desenvolve esta obra. Nós já tínhamos visto na palestra anterior, quando falamos do livro dos médiuns, que do livro dos espíritos, o livro dos espíritos tem as 3 vertentes, a filosófica, a científica e a moral. E que depois, na sua organização, nas várias partes, e ele tem 4 partes, ele vai dar origem mais tarde a outras obras, nomeadamente esta, vai se basear na parte 3ª,
que é chamadas leis morais. A do livro dos médiuns baseou-se nesta, na parte segunda da vida espírita. E as obras seguintes que iremos ver, vamos ver o céu e o inferno, que se vai basear nas esperanças e consolações, na parte 4, enquanto que a gente, eminentemente científica, bem como o livro dos médiuns, se vai basear fundamentalmente na parte 1. Portanto, isto para vos recordar que o livro dos espíritos é também, por si, uma espécie de uma planta dos espíritos, onde se constrói o edifício dos espíritos, que vai tendo umas colunas. Colunas, chamemos nós a estas obras da codificação básica. Ora bem, estas leis morais, também na parte terceira, são no total de 10. É um bocadinho parecido com o decálogo de Moisés. É, portanto, mas isso é uma parte, é uma subdivisão da lei natural. A lei natural não inclui só as leis morais, também as leis físicas. As leis físicas também são divinas. Quando nós descobrimos qualquer coisa da meteorologia, do clima ou da física, nós estamos a descobrir é que já existia. Então foi criado por alguém, por quem? Pelo mesmo ente, que também nos dá normas de conduta, do bem e do mal. Portanto, as questões morais são uma parte da lei natural. Isto que aqui está é o ecrã de um conjunto de palestras que talvez a gente tenha qualquer dia sobre as leis morais e decisões dentro da moral. A lei mais importante, como é dito também no livro dos Espíritos, é esta. É a lei de justiça, amor e caridade. Verificado que na revista espírita aparece no índice de bibliografia. Portanto, e se repararem, estamos em abril, aqui está em cima, abril, não é? Muito bem? Portanto, e ele diz aqui, imitação do Evangelho, segundo o Espiritismo, portanto, e vai ser publicado nesta data, em 1864, vai ser publicado o livro, este livro, com o nome de Imitação do Evangelho. Portanto, o Evangelho segundo o Espiritismo nasceu sendo imitação do Evangelho. Vamos depois ver porque é que ele mudou o nome. Portanto, e tem este aspecto. Portanto, é publicado em abril de 1864 e tem este aspecto. Este é uma cópia da portada da primeira obra. Diz ali imitação do Evangelho segundo o Espiritismo. Portanto, já estão a ver. Portanto, há aqui. Está quase a fazer anos outra vez, um livro, não é? Portanto, já é um livrinho com algum tempo, 154, não é? Se não estou enganado, 154 livros, não é verdade? É um rapazinho jovem ainda, é um rapazinho jovem. Mas vai fazer 154 em abril. Por coincidência, o mesmo mês em que é publicado o livro dos Espíritos, mas 7 anos antes, no bocado de 1855. Pronto, eu acho assim. E nasce também, na altura, com um prefácio, porque ouvimos aquela explicação que ouvimos, é uma leitura de um excerto do prefácio, explicando o porquê. Vem lá, um prefácio, tem uma introdução e tem 25 capítulos. É mais ou menos esta forma que aqui está. E eu chamo ali a atenção que estes dois capítulos que aqui estão sublinhados, vão sofrer alterações. Vão sofrer alterações para a última edição, última no sentido de que a edição a partir da qual já não houve alterações, que é a terceira, vai surgir, a gente já vai ver quando, passado um tempo. São aqueles capítulos ali, que têm a ver com as preces e têm a ver com as máximas de Cristo. Ele, logo, nesse mesmo ano, repare, tudo saiu, estávamos em abril, aqui está agosto, neste mesmo ano, passado uns meses, na revista Espírita, ele fala de um suplemento ao capítulo da expressa imitação do Evangelho. Ora bem, já naquele tempo, e infelizmente também ainda hoje, há muita gente que não consegue fazer uma prece sem ter algo para ler, sem ter um livrinho onde venham escritas as preces. E então ele diz aqui que
sofreu muita pressão para que oferecesse no livro, porque o Evangelho segundo o Espiritismo, se repararem, no último capítulo das Missões Atuais, tem um conjunto de preces. E, na altura, dizia-lhe, mas porquê que não nos dás uma prece dominical? E uma prece da manhã e uma prece da noite, enfim. Porque ele optou por só pôr as preces que ele entendia ligadas com a atividade espírita mediúnica, porque sempre ele defendeu, e filosoficamente é o certo, a prece é de coração. A prece é como fez o António há pouco aqui, ele não precisa de um livro para estar a fazer prece. Portanto, falemos de coração, mas há muita gente que ainda precisa disso. E então, ele logo em agosto resolve publicar um suplemento ao Evangelho, que era exatamente ele, e ampliou aquele capítulo que tinha algumas orações, algumas preces, ampliou e faz aí este livro, que tem várias capas, mas hoje ainda existe. A prece de Allan Kardec é apenas um extrato do último capítulo do Evangelho. Ok? Porque é a mesma coisa que lá está no Evangelho. Okay? Este livro é a mesma coisa. Muito bem. Tem esta forma, mas são diferentes formas. Eu apresentei-vos aquela que é editada pela Federação Espírita Portuguesa, mas tem várias, há várias formas. Para terem ideia, que há umas obras de Kardec também foi publicada, mas outras obras, que não sendo da purificação básica, são da purificação complementar, esta é uma delas, mas é um excerto do Evangelho. Bem, todas estas questões da prece, eu conto-vos uma história, então, de brincadeira, que nos mostra como às vezes nós podemos ser dogmáticos sem querer em relação a isso. Ou havia um rapaz que estava a trabalhar, conseguiu um emprego nas estradas. E então deram-lhe a missão de ele pintar aquele separador central, pintar a branca, aquele separador das vias. Pintar as brancas. E ele começa no primeiro dia e ele consegue fazer 3 quilómetros. Bom, o supervisor estava muito contente com ele. O segundo dia, ele já só consegue fazer 2. Ao terceiro dia, ele nem chega a 1 quilómetro. O supervisor, o que é que está a passar contigo? E começaste tão bem. E dizia, bom, entre cada dia que passa, a batatinta está cada vez mais longe. Assim é, muita gente só pode rezar se não tiver o raio do livro. Está cada vez mais longe da sua perfeição. Está bem? É uma muleta, é a tinta. Ok? Mas não é uma essência. Muito bem. Ora bem, reparem, depois ele vem dizer-nos, e o que é que temos aqui? Novembro, não é? Novembro de 1865, não é? 64. Não. É 5, não é? Por isso está. É um ano depois. É quando em 64, em agosto, sai o suplemento. Portanto, ele diz que vai sair a terceira edição. E agora, olha, reparem, já mudou. Deixou de ser a imitação e passa a ser o Evangelho segundo o Espírito. E esta terceira edição é aquela que dá origem às obras que hoje aqui temos. E ela é ampliada, tem uma série de alterações. Ele explica uma obra que também não pertence à codificação básica, mas que eu recomendo a todos lerem. Pelo menos quem queira perceber detalhes, quer da vida do codificador, quer detalhes que tenham a ver com a ambiência em que foi. Em que nasceu esta filosofia de base científica com ciências antropológicas, que é as obras póstumas. E se repararem, nas obras póstumas, ele vem a falar em 63, ele vem a falar, os espíritos falam com ele a respeito da obra que estava assim, que na altura era a imitação do Evangelho. Okay? E ele depois acrescenta uma nota, e aqui é o que aqui está escrito, em que ele diz que nasceu como imitação do Evangelho e depois, por pressão do Senhor, diria. Eu, quando publiquei a imitação do Evangelho, acho que tinha letras pequenas, mas eu, quando publiquei a imitação do Evangelho, em abril de 64, nesta obra ele opta por fazer uma surpresa inclusivamente ao editor, que era o Senhor que tinha. E ele praticamente só sabe na véspera, que é para começar a fazer o livro. Depois sai a imitação do Evangelho. Já vimos que andamos ali quase 2 anos, não é? Portanto, tem cá uma segunda edição, depois já vem com o suplemento das preces e tal. E depois vem esta terceira edição em novembro de 65. Portanto, 1 ano e meio depois, lá para dentro. E ele diz que é nesta altura que, por pressão dele, o Félix Dier, ele muda para o Evangelho segundo o Espírito.
e a partir daí passa a ser o Evangelho. De qualquer das maneiras, para a contagem da idade deste jovem, nós contamos abril de 1864, daí os mais 154 anos. De qualquer das maneiras, a obra que vocês aí têm é Marcel, é a terceira edição, que é de novembro de 65. Ora bem, cá está o aspecto em novembro de 1865, está bem, agora já não é lá em Itacim, mas é o Evangelho segundo. Que alterações é que ela tem? Lembra-se que a primeira tinha apenas 25 capítulos. Tinha um prefácio, uma introdução e tinha 25 capítulos. E ele aqui passa a 28 capítulos. São fáceis de explicar. Lembra-se daquelas dois capítulos que eu vos mostrei. Ora, ele expandiu. Aqueles capítulos tinham 4 máximas do Cristo. Ele expande aqui cada um em seu capítulo. Dá logo os 3 que faltam. Já havia um, não é? Tinha as máximas todas em subcapítulos. E ele agora faz daquilo que faz de cada capítulo e dá logo os 28. E aí, aqui na parte final, ele expande para o tal suplemento. O suplemento passa a ser incorporado por expresso. E é isto que aqui encontramos. Isto para vos dizer que, quando vocês se cruzam com esta obra, tenham a noção que estão apenas a cruzar-se com um enxerto de uma obra maior. Ok? Então, mas, atenção, a tinta não ficou muito longe da tinta, igual da tinta, ok? Portanto, para ser usado com parcimónia e sendo objetivo. Ora bem, o que é isto do Evangelho? Já vimos suficientemente, mas de qualquer das maneiras não quer mais recordar. Portanto, o Evangelho é como se fosse um código moral universal. Portanto, ele baseia-se na parte terceira do Livro dos Espíritos, as leis morais, portanto, expande-as justificadamente. Indo buscar partes mal percebidas do Evangelho de Cristo. Explica passagens obscuras dos Evangelhos, aplica os ensinos a todas as posições da vida, faz uma aplicação prática e tem a chave para a compreensão dos Evangelhos. É, na realidade, o ensino moral. É esse o seu objetivo. É o objetivo com que esta obra e ela está toda organizada, para aqueles que já estão mais habituados a vê-la, está toda organizada assim. Cada parte, cada tema novo que vocês encontram no Evangelho, encontram desta maneira. Portanto, a estrutura dos capítulos começa por ir-se buscar uma máxima de Jesus, há a seguir uns comentários. Como é que está estruturado? Como é que isto está estruturado? Já vos disse, tem um prefácio, tem uma introdução e um primeiro capítulo que fala da natureza dos espíritos, tem a parte moral, de comunhão, das explicações das máximas de Cristo, dos mal-entendidos que há nos Evangelhos, fundamentalmente Mateus e Lucas, a gente já vai ver, é baseado no famoso Sermão da Montanha, okay? E termina com a alusão à prece, okay? Muito bem. Entrando no prefácio, vocês logo encontram isto. Olha o que eu disse. É um livro cabeceira, de leitura diária obrigatória. De leitura preparatória de reuniões. É um livro de estudo para melhor compreensão da doutrina. E chama logo a atenção que a comunicação do Espírito da Verdade, colocada como prefácio, deve ser lida atentamente com os estudiosos. Eu não vos vou ler, mas vou levar-vos a escutar um bocadinho dela. Os Espíritos do Senhor, que são as virtudes dos céus, como um exército imenso que se movimenta ao receber a ordem do comando, espalham-se por toda a face da terra, semelhantes a estrelas cadentes, bem iluminar o caminho e abrir os olhos aos céus. Eu vos digo em verdade que são chegados os tempos em que todas as coisas devem ser restabelecidas no seu verdadeiro sentido para dissipar as trevas, confundir os orgulhosos e glorificar os justos. As grandes vozes do céu ressoam como o toque da trombeta e os coros dos anjos se reúnem. Homens, nós vos convidamos ao divino concerto. Que vossas mãos tomem a lira, que vossas vozes se unam e no hino sagrado
se estendam e vibrem de um extremo do universo ao outro. Homens, irmãos amados, estamos juntos de vós. Amai-vos também uns aos outros e dizei, do fundo de vosso coração, fazendo a vontade do Pai que está no céu, Senhor, Senhor, que podereis entrar no reino dos céus. É um livro maravilhoso. É, todos eles são. Todos eles são. Mas esta sensação que vos é transmitida aqui neste prefácio, que vocês vão encontrar ao longo de todo o livro, não é por acaso que Kardec recomenda que seja um livro de uso diário. É porque vocês descobrem sempre qualquer coisa. A vossa inteligência, ao reler pela enésima vez uma máxima de Cristo e as suas reflexões dos Espíritos e os comentários de Kardec, descobrem sempre uma coisa que não tinham visto ainda e que resulta apenas em nosso progresso. Quem é que não muda de opinião? Se não ser só os burros, não é? Portanto, a gente vai mudando de verdade em verdade. Progredindo, é este o fluxo do conhecimento. Vamos mudando de opinião e vamos mudar. E este é por isso que esta obra está, além de tudo mais, nos ajudar a preparar reuniões, nos ajudar a tranquilizar, etc. É recomendado que seja de leitura frequente. Há no Espiritismo, talvez tenham ouvido já falar, uma prática sem ser rito nenhum, como nós não temos ritos, mas é aconselhado o Evangelho no Lar, já talvez tenha também ouvido falar, que é uma convocatória exatamente a que se cumpra esta sugestão do Espírito de Verdade, vem logo no prefácio, que façamos desta leitura uma leitura diária, se possível, mas frequente no mínimo. Muito bem. Portanto, o primeiro capítulo tem depois algumas coisas que vale a pena perceber sobre a natureza, o sentido e a finalidade do Espiritismo, e depois a parte de comunhão realmente desta obra está exatamente entre o capítulo 2 e o capítulo 26, que é o ensino, o objetivo final desta obra. Ela baseia-se em exclusividade no conhecido sermão da montanha de Cristo, que podem encontrá-lo nos Novos Testamentos, podem encontrá-lo no Evangelho de Mateus, entre o capítulo 5 e o capítulo 7, e podem encontrá-lo no Evangelho de Lucas, separado em vários textos. Mas as bem-aventuranças, o seu ensino moral, é exatamente baseado nesse sermão da montanha. Por fim, ensina-nos a orar. É a parte final, é a tal prece, é a tal suplemento que foi criado, etc. Não faz parte do livro. Muito bem, vamos agora olhar para cada parte em si. Na primeira parte, na introdução, vamos olhar para um exemplo do palavrão. E como se recorda, nós vimos que todos os capítulos estão organizados da mesma maneira. Começa com uma máxima de Cristo, uns comentários de Kardec e comentários da espiritualidade superior. Assim vamos ver, por exemplo, um exemplo. Não te destruir a mente. Não penseis que vim destruir a mente dos profetas. Não vim para destruí-los, mas para dar-lhes cumprimento. Porque em verdade vos digo que o céu e a terra não passarão até que não se cumpra tudo quanto está na lei, até o último jota e o último profeta. Sobre esta máxima, vejamos agora, em seguida, o Espiritismo. O Espiritismo é a nova ciência que vem revelar aos homens, por meio de provas irrecusáveis, a existência e a natureza do mundo espiritual e suas relações com o mundo material. Ele nos mostra esse mundo não mais como sobrenatural, mas como uma das forças vivas e incessantemente atuantes da natureza. Como a fonte de uma infinidade de fenômenos até então incompreendidos, e por essa razão, relegados para o domínio do fantástico e do maravilhoso. É a essas relações
e o Cristo se referem em muitas circunstâncias. E é por isso que muitas coisas que ele disse ficaram ininteligíveis ou foram falsamente interpretadas. O Espiritismo é a chave que nos ajuda a tudo explicar com facilidade. Da mesma maneira que disse o Cristo, eu não venho destruir a lei, mas dar-lhe o cumprimento. Também diz o Espiritismo, eu não venho destruir a lei cristã, mas dar-lhe o cumprimento. Ele nada ensina contrário ao ensinamento do Cristo, mas o desenvolve, completa e explica em termos claros para todos o que foi dito sobre o Papa Agora. Ele vem cumprir, na época predita, o que o Cristo anunciou e preparar o cumprimento das coisas futuras. Ele é, portanto, obra do Cristo, que o preside, assim como preside ao que igualmente anunciou, a regeneração que se opera e que prepara o Reino de Deus na Terra. E o que é que dizem os Espíritos sobre isto? Penelon, o Espiritismo é de ordem divina, pois repousa sobre as próprias leis da natureza. E creio que tudo o que é de ordem divina tem um objetivo elevado e útil. O vosso mundo se perdia. Ciência, desenvolvida com o sacrifício dos interesses morais, vos conduzia unicamente ao bem-estar material, revertendo-se em proveito do espírito das trevas. Vós o sabeis, cristãos. O coração e o amor devem marchar unidos à ciência. O reino do Cristo cai de nós. Após 18 séculos, e apesar do sangue de tantos mártires, ainda não chegou. Cristãos, voltai-vos para o Mestre que vos quer salvar. Tudo é fácil para aquele que crê e que ama. O amor o enche de gozo inefável. Sim, meus irmãos, o mundo está lá. Os bons espíritos vos dizem sempre, curvai-vos sobre o sopro precursor da tempestade para não serdes derrubados. Quero dizer, preparai-vos e não vos assemelheis às virgens loucas que foram apanhadas desprevenidas à chegada do esposo. Portanto, isto é o que vocês podem encontrar no primeiro capítulo e que explica exatamente. Não faz sentido, literalmente não faz sentido. São explicações deste género que traz o Espírito, baseados exatamente na razão. E é por isso que, ao passar para a segunda parte, que está contida entre o capítulo 2 e o capítulo 16, que é o ensino moral, aí temos todas as bem-aventuranças e todas aquelas sugestões que ele foi dando no Sermão da Montanha. Podereis encontrar, como vos disse, literalmente em sequência no Evangelho de Mateus ou às partes no Evangelho de Lucas. Mas cá está, muitas moradas na casa do Pai, ninguém pode ver o Rei de César, o Cristo Consolador, bem-aventurados com o Espírito, por aí adiante, honrai pai e mãe, enfim, todas elas encontrarão e sempre organizadas da mesma maneira. Porque cada uma destas máximas vocês vão encontrar, de novo, a máxima de Cristo, extraída do Evangelho, do Sermão da Montanha, comentários de Kardec, e depois ainda complementada por instruções dos Espíritos, como ouvimos ali no Espírito Canelo a falar sobre o Espiritismo. Portanto, são todas estas máximas que estão no Sermão da Montanha e todas vistas com um prisma só é inabalável a fé que pode enfrentar a razão face a face em todas as épocas da humanidade. É a esse resultado que o Espiritismo conduz, triunfando assim da incredulidade, todas as vezes em que não encontra a oposição sistemática interessada. Esta obra, inserindo-se na parte das consequências ético-morais, ética é um ramo da filosofia. Então,
é, tem que justificar porque é que cada comportamento é bem ou mal, influenciando depois o costume. A moral baseia-se no costume. Ok? E não é por acaso que vocês veem logo nas portadas deste mesmo livro exatamente isto que acabamos de ouvir. Aqui é dedicado um capítulo que é o 19, A Fé Move Montanhas, desta parte terceira, esta parte segunda do ensino moral, em que se fala exatamente isto. Porque é diferente nós acharmos que algo é bem ou mal porque nos diz o orientador do centro ou porque nós temos uma justificação para isso. É sempre melhor sermos nós a ter a justificação. Okay? É sempre melhor que nós tenhamos a tinta e o balde de tinta connosco e não fique lá atrás. Okay? Portanto, é isso, é a convocatória desta lei. Por fim, a última parte, muito importante, a parte preciosa também, tem as tais preces. Mas são preces para nós lermos, mas não deixeis de apenas as tomar como referências, tal como nós tomamos como referência uma obra qualquer que consultemos numa biblioteca quando estamos a fazer um estudo. Okay? Café, a oração certa, é a oração. E nesta obra é-vos dito como. Vamos olhar ao fundo. E quando orais, não haveis de ser como os hipócritas, que gostam de orar em pé na sinagoga e nos cantos das ruas para serem vistos dos homens. Em verdade vos digo que eles já receberam a sua recompensa. Mas tu, quando orares, entra no teu aposento e, fechada a porta, ora a teu pai em segredo. E teu pai, que vê o que se passa em segredo, te dará paga. E quando orais, não faleis muito como os gentios, pois cuido que pelo seu muito falar serão ouvidos. Não queirás, portanto, parecer-vos com eles, porque vosso pai sabe o que vos é necessário, primeiro que vós me peçais. Prece é uma evocação. É quando o homem entra pelo pensamento em comunicação com o ser a quem se dirige. A prece pode ser um pedido, um agradecimento, um louvor. Prece é vibração. É quando mais nos aproximamos de Deus. É uma expansão íntima da alma com o seu Criador. O capítulo 27 do livro O Evangelho Segundo o Espiritismo, o item 1, nos traz as condições da prece. O que Jesus deixou em relação a como fazer uma prece? Está bem claro, fazermos nossa prece com fé e devoção. Recolhidos na paz, conversarmos com Deus nosso Pai, ou com Jesus, ou com os nossos amigos espirituais, em poucas palavras, mas com grande fé no coração. Palavras bonitas ou da boca para fora não surte efeito. O que interessa a Deus é a intenção do que nos leva a rezar. É a vontade de melhorarmos, de chegarmos mais perto dele em pensamentos de bondade, para que ele nos guie na prática da verdade, da caridade e do amor. Ora e pede. Em seguida, presta atenção. Algo virá por alguém ou por intermédio de alguma coisa do âmbito, na essência, as informações ou os avisos que solicites. Em muitas circunstâncias, a advertência ou o conselho, a frase orientadora ou a palavra de bênção te alcançarão a alma. No verbo de um amigo, na página do livro, numa nota singela de imprensa e até mesmo num simples cartaz que te cruze o caminho. Mais que isso, as respostas do Senhor às tuas necessidades e petições muitas vezes te buscam, através dos próprios sentimentos, a te subirem do coração ao cérebro ou dos próprios raciocínios a te descerem do cérebro ao coração. Emmanuel. Recordo-vos, meus amigos, que
Quando Jesus Cristo profere o Sermão da Montanha, ele pretende endereçar três práticas muito comuns do judaísmo da altura, que era a esmola, o jejum e a oração. E esta parte insere-se exatamente na oração, no peço. E ele, é quando ele, no Sermão da Montanha, nos ensina aquela linda prece do Pai Nosso. Ele dá-nos esta prece. Mas a prece, tal como aqui vimos, ela não é, não deve ser da boca para fora, nem é tanto melhor quanto mais palavras tiver, nem quanto mais público, mais em público fizermos. Não, nada disso. Isso eram os que os judeus na altura faziam e se autopromoviam. Não só pela esmola, não só pelo jejum, mas também para rezar, fazer prece, não para toda a gente. Não, a prece é do cumprimento da prece. Mas a prece, para ser bem feita, tal como, e eu vou outra vez utilizar a metáfora da tinta, a prece tem três passos. Qualquer prece. Qualquer prece deve louvar o Senhor. Deve agradecer. É claro que a maior parte de nós só se lembra do que diz. O resto, ortigas compras. Mas tem que ter as três coisas. E como é que isto se... Lembrem-se da tinta. A tinta, se vocês quiserem pintar esta parede, primeiro vão pôr um primário. Chamem isto de louvor. Depois vamos pôr uma primeira de mão. É o agradecimento. E por fim vamos fazer o acabamento com a segunda de mão. O pedido, se assim entender. Ok? A prece contém isto. Orar bem assim. Agora pergunto-vos eu. Se uma prece leva 10 minutos a fazer, quanto tempo levará meia prece? Ok, só há prece mesmo, não há nem meias nem completas, ok? Muito bem. Meus amigos, a relação desta obra com a obra básica. Portanto, cá vimos o livro dos Espíritos nas suas três vertentes, filosófica, científica e moral. Depois vimos os médiuns numa vertente eminentemente científica. E em 1864, a imitação do Evangelho, depois em 1865, antes de sair do céu e inteiro, é publicada já como o Evangelho segundo o Espiritismo, na área moral, baseada na terceira parte do livro dos Espíritos, as leis morais. Depois temos o céu e inferno, nesse mesmo ano de 65, baseada na parte quarta, que vai ser a próxima obra que nós vamos aqui conversar sobre ela, se não me engano, em 11 de abril, para assim, vai, pronto. E, por último, de novo, e esta vai ser inserida de novo na parte moral. E, por último, da codificação básica, aqui está a obra de Gênesis, que se vai fundamentar. Consultei toda esta literatura que aqui está. Estas são as várias versões do Evangelho. Esta é a versão individual. Os outros livros da obra básica, o filme que nós vimos, da biografia, aqueles filmezinhos do Evangelho, as outras, cá está a prece, aquele livro da Coragem, um vinho também falar da prece, o Espírito Manuel, e mais uns livros de Vida de Ciência, que sempre nos interessam. Estamos aqui, vamos ouvir, aqui está. Eu estou a gravar esta palestra, que habitualmente faço, além da transmissão, está a ser feita em direto e vai ficar também no site aqui da casa. Eu também irei publicar neste canal Espiritismo do JPG, basta já pôr no Google. E estarei à vossa disposição para qualquer pergunta que tenham aqui na sobra, mas se mesmo assim quiserem, ou em particular outro que não sei o que tenho para tirar dúvidas comigo, e quiserem escrever espiritismo.jpg.com, tem todo o gosto em responder. Era o que eu tinha para vocês. Muito obrigado pela vossa atenção e pela vossa disponibilidade para qualquer pergunta. Seja sobre o Espiritismo. O pessoal não gosta de pintura. Dá-se a tinta, pessoal. Ou isto terá sido uma tinta boa, uma tinta muito má. Ou então o balde da fita ficou lá. Não sei.
Esta parte da prece eu considero de primordial importância. Lembrar-vos pelo menos, destas três vertentes da prece. Se já não o faziam, passem a lembrar de louvar, de pedir já toda a gente ser. Pedir, toda a gente pede, todos os dias, várias vezes. Louvar e agradecer. Costumamos que eu, pelo menos, até me cruzar com o Espiritismo, esquecia com força, mas pedir, pá, já estava o raio no primário, uma coisa é terminar. Façamos isso. E façamos-o de coração. Não vale a pena estar à procura de muitas palavras, nem palavras muito bonitas, aquelas dos 7500, que costumava fazer, nem uma duração muito grande. Como vos dizia naquele momento, dizia-vos que a prece é vibrar. É vibrar mentalmente. O verbalizar, nós precisamos verbalizar, se precisamos estar a comunicar com alguém para nos entender. Mas os nossos pensamentos devemos ver. Provavelmente também tem a ideia que quando estamos ligados deste casaquinho, do corpo físico, outras formas de comunicação surgem, devem já ter ouvido falar da plasmação das ideias. Isto é, só pelo pensamento é como se vocês vissem o meu pensamento. Estou a pensar e vocês, eu não preciso falar, vocês estão a ver. E Deus, ainda antes de nós verbalizarmos o que queremos dizer na prece, já ele sabe, de gingeira, o que é que nós precisamos, o que é que nós vamos dizer. Portanto, façamos leve. Façamos de fundação e façamos destas três formas. E levemos a lata connosco todos os dias. Só uma pergunta. Sim, sim. Às vezes há pessoas que ainda não sabem aproveitar bem o nosso Evangelho. Como é que as pessoas podem, eu sei, muitos de nós sabemos, como é que devemos utilizar o Evangelho no nosso dia a dia? O que me diz sobre quando estamos aflitos, quando estamos atrapalhados, aquela ideia, abre o Evangelho, poderá ser qualquer tema, e já Deus diz, não está a ficar em mim. Porque precisamos estar aqui. O que é que não nos pode dizer? Muito obrigado. É uma pergunta muito boa, porque aponta para um fenómeno, real. Acontece com o Evangelho, mas poderá acontecer com outras obras, tipo aquela que vimos ali, a Coragem, ou a Vida Feliz, obras que têm mensagens positivas. Quando reparar que o fenómeno é exatamente aquilo que o Tó descreveu, nós devemos abrir ao Cálice, ou o Evangelho, ou qualquer uma destas obras, e aquilo que nos sai, nós vamos encontrar-lhe significado e relação. Como se explica isto cientificamente? Ora bem, vimos há bocado que rezar, orar, é vibrar. Vimos também que nós plasmamos os nossos pensamentos. Há quem os consiga ver. Nós, entre nós, não os conseguimos ver. Mas os espíritos conseguem. Não precisam que nós estejamos a falar. Basta nós pensarmos e eles percebem. Daí que é dito naquele filme que, ainda antes de nós abrirmos a boca para dizer a primeira palavra da prece, já Deus sabe o que nós precisamos. Estão a ver onde é que vamos? Portanto, nós estamos em aflição. Deus já percebeu, sabe se merecemos ou não, mas Ele quer nos dar mérito. Um bom pai dá sempre, não ensina, não se põe a dar todos os dias peixe ao filho, certo? Vai ensiná-lo a pescar. Um dia o pai não vai existir. Também Jesus, também Deus. Este fenómeno explica-se exatamente a atitude pedagógica de o Senhor ainda socorre-nos, mas deixa que nós sintamos o mérito.
ajuda-nos. Um tal funhinha que aparece por acaso, já que o acaso não existe, não é? Senão não era Deus. Aquela funhinha que aquele pensamento que é sempre assim. Mas tenho isto. A sorte dá muito trabalho. Vocês sabem, já ouviram dizer isso? Ter sorte dá muito trabalho. É uma coisa mesmo terrível, ok? Portanto, não tem aqui nada de extraordinário. É exatamente uma afinização nossa, uma emissão mental, que os nossos guias, como última análise, nos respondem dessa forma. E nós temos o pão que merecemos para aquele dia e necessitamos para aquele momento. A livre-dito. É assim que se diz este nome. Excelente. Bem metido. Essa, sim, senhora. Sim, senhora. Uma boa tinta de base. Alguém quer dar a primeira de mão ou a segunda? Se eu não souber pintar, eu faço a minha topa, eu também é bom pintor. Se não quiserem pintar agora, podem pintar no vosso computador. Agora, depois, se quiser. Mas olha, pior ainda. E não precisais ter o divino da prece, nem o evangelho. Pois ajuda. Nem que seja para este fenómeno maravilhoso que aconteceu. Vocês levam hoje uma explicação. Como é que era o ponto? Uma questão, ao contrário, porque é que o Evangelho é sempre o momento que se compra um feito espírita? Porquê? Ora bem, costuma-se dizer também, esta pergunta também está muito bem feita, e é chefe destas casas, chefe, não há chefe. Costuma-se dizer que nós chegamos ao Espiritismo, e se calhar isto é verdade, a maioria, normalmente por duas vezes. Pelo amor ou pela dor? Você procura muitas vezes ser espírita. Pela dor, muitos de nós procuramos pela dor. Já não conseguimos dar a volta. Então vimos à procura da vertente do espiritismo. O espiritismo também pode ser olhado para além das três vertentes. A filosófica, a científica e a ético-moral também pode ser olhado de outra forma, que é um hospital e uma escola. Não sou o espírita, vocês têm atividades de socorro espiritual, o passo magnético, o atendimento fraterno, a reunião de um, insere-se na área do hospital, do socorro, do consolo à pessoa que está em dificuldade, está em dor. Tem a outra vertente, que é a vertente da escola, onde também se ensina a pescar. Porque se a parte do hospital é o peixe no imediato, só um peixe. Você é como um advogado que precisa cada vez mais ir. Não, nós estamos aqui para isso. Estamos aqui para cada um se poder autonomizar. Auxiliar, autonomizar. Daí que cumpre estas duas vertentes. Ora bem, o que é que o Evangelho acaba por se transformar numa das obras mais bonitas? Não só pela recomendação. Vocês viram o livro fácil? É um livro de leitura obrigatório, frequente, diária, está lá dentro diária. E porquê? Porque se insere numa área em que todos nós somos sensíveis. Todos nós temos dores. Não há aqui ninguém que nós tenha, ou que já as tenha tido, ou que as vá ter. Portanto, o que nos preocupa, quando andamos bem na vida, está-nos igual. Quando nos toca alguma dor, que a gente. Vamos pedir e nada de agradecer, nada de louvar. Ok. E por isso, este Evangelho tem sempre este consolo. Tal como dizia a doutora, basta só abrir a página. Estão numa dificuldade ou numa página? Vão lá ter o vosso peixinho do dia. Escrevam o necessário que vocês precisam naquele momento. Naturalmente, se assim é, como é que não há de ser uma das obras mais procuradas pela comunidade espírita? Quem é que não quer encontrar consolo? Eu quero. Obrigado, Tó. Bom, já tivemos o primário, a primeira de mão, tivemos a segunda de mão. Thank you.
Oh, falta um segundo. A segunda de mão? Darei sim, senhora. Se me derem essa oportunidade, terei todo o gosto em dar essa segunda mão. Vamos à segunda mão? Então vamos à segunda mão. Peço-vos a todos que se unam a mim. E é bem-vindo este irmão que também se une a nós. Vamos unir-nos e concentrar o nosso pensamento em Cristo. Não é por acaso que vos trago aqui hoje a referência de Cristo. Afinal, chegamos a falar da obra de Deus, estamos a falar dos Evangelhos. Cristo como um intermediário entre nós e o Criador. Digamos como um pintor mais avançado que nós, mas que também nos convoca a que nós próprios saibamos pintar. Pintar protegendo-nos como primário, consolidando o que vamos adquirindo com a primeira mão e olhando para o futuro com fé, esperança, com uma segunda mão. Assim, e como nós vimos hoje, orar tem sempre estas três faces: louvar, agradecer e pedir. Convoco-vos então a darmos o primário, a louvar. Vamos louvar o Senhor, o nosso Criador, por esta obra maravilhosa que está à nossa volta. Enfim, por nós próprios, que somos também a obra dele. É maravilhoso. Todos os dias nós descobrimos algo novo. Todos os dias sentimos que há espaço para nós progredirmos, quer intelectualmente, quer moralmente. Enfim, quando julgamos, quando o egoísmo do homem limitado pensa que já sabe tudo, já descobriu tudo, não. Só descobriu é que há muito mais para descobrir. E cada vez que descobre mais, descobre. Só sei que nada sei, como alguém diria. Ora bem, uma obra assim é digna. Porque é infinita, é progressiva, conduz-nos à perfeição, que é o objetivo final que o Criador nos pagou a todos. Com o primário dado, com este louvor, vamos então agora exercitar a nossa primeira mão e vamos agradecer. Vamos agradecer a Deus também, servindo-nos dos intermediários como Cristo e a espiritualidade superior que se manifesta tão bem nesta obra. Vamos agradecer essa oportunidade exatamente de aqui e agora, neste mundo, neste tempo em que vivemos, podemos descobrir estes pequenos detalhes sobre a prece, como orar melhor, o que é prece, porque é que o livro se abre sempre com aquilo que necessitamos, isto é, a oportunidade de racionalizarmos aquilo que nos tempos de menos iluminação intelectual do homem eram apenas tidos como dogmas. Devemos agradecer a Deus a oportunidade e aqui e agora nos cruzamos com esta doutrina filosófica e moral que nos permite solidificar a nossa fé. A primeira mão da nossa construção sobre a base do louvor a Deus. Por fim, o acabamento. A segunda mão. E aqui, já que já temos a base garantida quanto às grandes intempéries
e as paredes levantadas. Bom, se elas forem fortes, podemos ousar, então, pedir. Pedir a Deus que nos ajude a erigir o resto do edifício, que é um edifício sem fim, mas para o qual nós precisamos de força, força fundamentalmente para nos redescobrirmos, descobrirmos a obra do Criador, descobrirmos as leis naturais que a regem e na qual o Espiritismo nos pode dar uma grande ajuda. Mas quantas vezes nós nos esquecemos disso quando vivemos bem, então esquecemos muito disso. Vamos, pois, pedir ao Senhor, não que nos elimine os obstáculos, que são pedagógicos, muitas vezes é para nos lembrarmos do caminho, não peçamos isto, mas peçamos é sim a força para nós nos orientarmos, a motivação para estudarmos e para fazermos e cumprirmos a lei moral maior, da justiça, do amor e da caridade. Sem caridade não há salvação. E quando nós oramos pelos nossos irmãos, nós estamos a fazer um ato de amor, um ato de caridade, e estamos, no mínimo, também a ser justos com eles. Bem-haja. Uma boa semana.